três, quatro. Um dos responsáveis por esse grande evento, o Carnaval de Iracema é diferente. E esse cara aqui é um dos responsáveis. Tá todo mundo aí parabenizando vocês e a administração, Evaristo. Boa noite, TV Iracema, boa noite, Zé Lorota. Nós estamos aqui dando todo o apoio ao maior mela-mela da história de Iracema. É, hoje é a última noite. Graças a Deus, a Polícia Militar, a saúde, vocês da imprensa, tudo calmo. E eu e o prefeito Celso, hoje é a terceira noite que eu estou aqui presente. Não poderia deixar de vir prestigiar nosso carnaval, que o povo faz com o apoio da prefeitura, com o apoio da Polícia Militar, com o apoio de vocês, dos blocos, dos paredões. Isso quem ganha é o povo de Iracema. 3, 4. Tchau, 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 tchau.
tchau, tchau, tchau.